quinta, em Linha Direta. O sedutor de mil disfarces. Em Porto Alegre, o caso do homem que seduzia mulheres, se passando por médico, empresário e jornalista. Conseguia tirar todo o dinheiro da vítima e desaparecia. Ele encontra-se foragido. E o estelionatário de Piracicaba. O falso empresário que passou para trás uma cidade do interior de São Paulo. Ele faz parte de uma família tradicional e deu um golpe milionário em mais de 400 pessoas. Muita gente que acabou na miséria. Perdi tudo. Faltou dinheiro até para comprar comida mesmo. Nesta quinta, depois de Suave Veneno, Linha Direta. Eu conversei com várias pessoas me procuraram para acusar um homem de ser agiota e estelionatário. E essas pessoas me disseram que foram vítimas aqui em São Paulo desse homem. Ele tira tudo, tudo que as pessoas precisam. As pessoas vão lá, segundo elas, estão precisando de dinheiro. Ele empresta com uma mão e dá um golpe por outro. É uma acusação dessas pessoas e de um advogado importante. A polícia está investigando. O Ministério Público de São Paulo também. Porque muitas vezes o golpe custa a vida. Bota no ar. Tribunal na TV. Por que você matou as mulheres? Casos que abalaram a opinião pública e o Brasil. Um crime que a polícia não mostra interesse em investigar. A verdade nos bastidores da justiça. Só mais uma trama armada no tribunal. A reconstrução dos fatos. Todos os assassinatos tinham uma única causa. Aqui você encontra todas as respostas. Dia 7 de maio. Estreia. Tribunal na TV, com Marcelo... Se esta paixão de Jorge por Simone e dela por ele resgatasse uma dívida de outra vida. Apegados, seria pouco para descrevê-los. A paixão dele só é superada pelas topless, que balançam a cada movimento, como se fossem uma gelatina. Uma paixão só superada pelas curvas e mais curvas que quase o sufocam, por onde corre um permanente suor, faça frio ou faça sol. Olá, internauta do R7, tudo bem? Veja os principais destaques do próximo Domingo Espetacular. Marcelo Rezende revela o que está por trás do seu afastamento da TV. Pouco antes de ser internado, no início da semana, o apresentador recebeu nossa equipe na casa dele. Marcelo conta tudo. Um depoimento emocionante sobre o grande desafio que ele enfrenta agora. O maior de sua vida. Olha, muita gente vive de boato, e no meu caso eu até entendo, né? Não é toda hora que tem uma informação, mas nós devemos esquecer o boato. O que eu tenho, a doença que eu tenho, o câncer que eu tenho, tem altos e baixos, é como uma montanha russa. Ora eu estou lá em cima, ora eu estou lá embaixo. Mas o importante é que eu estou firme, e estar firme é aqui. Onde a mente funciona. Eu estou firme para enfrentar os baixos até chegar um momento em que o alto vai deslizar. E aí a cura vai chegar. E eu tenho certeza dela, porque Deus está comigo, Deus está contigo.
com imensa tristeza que a Record TV informa o falecimento do jornalista e apresentador Marcelo Rezende. Marcelo Rezende tinha 65 anos e lutava havia 5 meses contra o câncer no pâncreas e no fígado. O Hospital Moriá, em São Paulo, onde estava internado havia 5 dias, acaba de divulgar uma nota oficial informando que o apresentador faleceu às 5h45 da tarde. Marcelo Luiz Rezende Fernandes nasceu no bairro da Tijuca, zona norte do Rio de Janeiro. Aos 17 anos, deu os primeiros passos como jornalista no extinto Jornal dos Esportes. 2 anos depois, foi trabalhar na Rádio Globo e logo após no jornal O Globo, onde foi colega de Nelson Rodrigues e de Tim Lopes. A experiência no jornal impresso lhe credenciou para assumir a função de repórter esportivo na revista Placar. Lá ficou por 9 anos, cobriu a seleção brasileira em 2 Copas do Mundo. Em 1987, Marcelo Rezende arriscou uma mudança na carreira, a televisão. Ele foi para a TV Globo cobrir esportes, especialmente o futebol. Algum tempo depois, mudou para a editoria geral e passou a fazer reportagens investigativas que se transformaram em sua grande marca. Em 1997, o caso de maior repercussão de sua carreira, a Favela Naval, quando policiais foram flagrados torturando e matando um homem em Diadema, no ABC Paulista. A investigação, liderada por Marcelo Rezende, provocou a prisão de todos os envolvidos e as imagens rodaram o mundo. O caso é considerado um marco na criação de políticas de direitos humanos no Brasil. Marcelo também trabalhou na Rede TV, na TV Bandeirantes, na Record TV, teve 2 passagens. A primeira de 2004 a 2005, quando apresentou o Cidade Alerta, e de volta em 2012, até maio deste ano, quando apresentou o Repórter Record e a edição atual do Cidade Alerta. Foi nessa última etapa da carreira que Marcelo se reinventou. Mesmo tratando diariamente de assuntos policiais, Marcelo conseguiu encontrar espaço para o bom humor e a alegria. Transformou seus repórteres em personagens divertidos, criou bordões que são repetidos por todo o Brasil. Um deles, o Corta Pra Mim. O Corta Pra Mim se tornou o título de sua autobiografia, publicada em 2013. Em nota oficial, a Record TV lamenta o falecimento de Marcelo Rezende e transmite sinceras condolências aos familiares e amigos do jornalista, com o qual todos os funcionários da emissora tiveram a honra e o privilégio de trabalhar e que atuou com tanto brilhantismo em nossa programação. Com mais de 40 anos de carreira, Marcelo Rezende deixa um grande legado ao jornalismo do Brasil e da Record TV. Sua trajetória foi sempre guiada pela coragem de tocar em feridas sociais. No dia da estreia do novo Cidade Alerta, Marcelo deu o tom que o telespectador poderia esperar. Ele disse: "Nós não temos amigos, nem inimigos. Trabalhamos para o interesse público, o interesse da comunidade, o interesse da sociedade." A nota da Record TV diz ainda que a carreira de Marcelo Rezende também foi marcada pela inusitada interação com a equipe de jornalistas espalhada pelo Brasil, descontração e alegria que contagiaram milhões de brasileiros e marcaram uma nova alternativa de informar os telespectadores. Marcelo Rezende deixa 5 filhos, 1 neta e 1 legião de amigos e fãs. Durante todo o tratamento, Marcelo Rezende recebeu apoio de fãs, amigos e colegas.